O Dia dos Namorados está chegando e o comércio já está abastecido com artigos especiais para você presentear a pessoa amada. Confira mais detalhes na reportagem de Alcione Miller. Em celulares, eletrodomésticos, joias e vitrines. Os corações estão por toda a parte no comércio de Novo Hamburgo. E os comerciantes preparados e com uma boa expectativa de vendas para esta época que antecede o Dia dos Namorados. Aumenta bastante o movimento. Até a gente já coloca na vitrine o ouro também, que chama atenção, porque é o que o pessoal está procurando. É anel, é uma corrente, um presente bem bacana. As alianças são um dos presentes mais procurados na loja onde Silvana trabalha. Mas ela nos conta uma curiosidade. Adivinhe quem mais está em busca desse significativo anel? As mulheres. E a procura maior são pelas mulheres, justamente elas vêm procurar as alianças. Querem ver o valor, pesquisar e daí depois trazem o namorado para fazer a compra. Não é só a rede de joias e bijuterias que está confiante. Leonardo Silveira, presidente do CDL, acredita em um aumento significativo para esse mês. Acredito que o mês de junho vai ser um dos meses, por estar na Copa e por ter o Dia dos Namorados, nós temos assim, um crescimento certo de 10%. E eu acredito que vai ser um mês muito interessante, com muita criatividade. Gastronomia vai ser um festival. Acho que fim de semana que vem nós vamos ter uma fila em diversos, né, ou várias filas em diversos restaurantes, de maior ou menor nível de tipo de tribos, né, seja um sushi bar da vida, seja um restaurante mais requintado. Eu acredito que haverá sexta, sábado, domingo, haverá uma grande procura pelo, né, estendendo conforme as datas, pelo momento, pelo aquele clima de uma refeição. É o que espera o presidente do Sindicato dos Bares e Restaurantes e também comerciante da área, César Silva. Os restaurantes, especificamente nesse dia, tem vários que estão fazendo promoção, vários restaurantes estão fazendo uma ambientação diferenciada, vários restaurantes estão fazendo um atendimento diferenciado, com apresentações ao vivo, com música ao vivo, com representações culturais, para que possa justamente agradar aqueles que estão ali, porque é todo um círculo de amor, de carinho, uma data extremamente importante em termos de movimentação para nós, comparando ao Natal em termos de movimentação. De acordo com o presidente, a rede hoteleira da cidade também está se preparando para a grande noite e promete novidades para a ocasião. Hotéis da nossa região que têm trabalhado com pacotes de final de semana. Então você janta no sábado, né, no Dia dos Namorados, e já faz o pernoite no mesmo local, né? Os motéis também, que fazem parte da nossa estrutura sindical, eles também têm uma programação com jantar específico dentro do motel e com uma programação específica para os casais. Normalmente, esse tipo de noite tem uma durabilidade maior e, em muitos casos, uma durabilidade menor. Então, depende do tipo e do público que aquele estabelecimento quer atingir, ele vai ter o tipo de programação. Seja qual for o presente escolhido, o importante é aproveitar o dia 12 de junho para ficar na companhia de seu amor.